É isso aí, gente. Estamos de volta, né? Depois dessas dicas bacanas do meu amigo Michel, lá da Vila Nova, turismo. Lembrando, né, que o programa de hoje, o Rodrigo já vai colocar aí na tela o nosso WhatsApp, porque está cheio de boas atrações. Nós vamos ter várias participações ao longo do programa. Lembrando que hoje a gente começa também a série de entrevistas com o pessoal da Festa do Sorvete, né, que começa lá no mês de fevereiro, lá na Casa de Portugal. Vão ser várias atrações além dos personagens principais da festa, né, que serão os sorvetes. Aliás, os sorvetes estarão aqui amanhã no programa Na Minha Cozinha. Vão estar aqui desfilando várias dessas atrações aí da Festa do Sorvete. Mas hoje a gente começa falando dos personagens que estarão juntos, né? Falávamos do pessoal da Feira Mix. Hoje nós vamos falar do receptivo, né? Como é que a gente vai receber esse turista, as atrações. Meu amigo Arthur está aqui para a gente bater um papo daqui a pouco. Vamos falar também dos atrativos musicais, um monte de atração musical legal na festa. Enfim, tem muita coisa bacana acontecendo na festa e você, a partir de hoje, vai acompanhar toda ela. Mas o nosso assunto agora é música também, é evento, né? E é evento em um dos lugares mais bonitos deste país. Não estou falando só de lugar bonito de Teresópolis, não. Teresópolis tem um monte de lugar bonito, né? Mas tem esse, é um cantinho especial. É um dos hotéis mais, né, requisitados e procurados aí das últimas décadas. É realmente um dos maiores representantes da hotelaria no que diz respeito, né, à hotelaria 5 estrelas. Foi durante muito tempo um dos únicos hotéis, né, com características rurais a conquistar o título de 5 estrelas. Então, para a gente é um grande orgulho ter o Rosa dos Ventos na nossa região. Mas nós vamos falar de um evento que está acontecendo no Rosa dos Ventos, mas que tem a possibilidade de muitos teresopolitanos conhecerem, né, o espaço do hotel, muitos turistas também conhecerem o espaço do hotel através dessas atrações musicais, né? Meu amigo Wilson está aqui, ele é o idealizador desse projeto, que é um projeto de tributos, que a gente vai conhecer a partir de agora e que começa com tributo a Bossa Nova, né, Wilson? Para começar bem, né? Começar fazendo um tributo para a Bossa Nova é começar com chave de ouro, né? Bom dia, Anderson. Bom dia, amigos de Teresópolis, a cidade cada vez mais. Eu sou do Rio, mas cada vez mais adoro Teresópolis. Já te falei que a minha meta é mudar para cá o mais rápido possível. Ainda não consegui, mas estou tentando. Ah, mas a gente te puxa. Estou me esforçando. Estou me esforçando. E há um ano e meio que eu tive essa oportunidade de trabalhar lá com Rosa dos Ventos, confirmo tudo que o Anderson falou, é um lugar maravilhoso, que merece nosso respeito, inclusive pela qualidade, né? Não é só um lugar bonito, é um lugar muito profissional, eu acho. Eles se empenham muito em receber muito bem, é um hotel de primeiríssima. E nós estamos dando começo agora, início a um projeto que pretendemos nós que seja mensal, de tributos musicais, a alguma coisa de relevância dentro do panorama musical. Legal. Pode ser um compositor, pode ser um cantor, pode ser um estilo musical, pode ser uma época, né? Um tributo aos anos 70, um tributo às divas da música americana. Legal. Vamos ter uma série de projetos que nós vamos fazer, né? E conto eu aqui com esse projeto, para a execução dele, com a participação de uma pessoa de quem eu gosto muito, não só pessoalmente, uma grande amiga, mas também uma cantora extraordinária lá do Rio de Janeiro, que é a Sala Fará, que está aqui do meu lado, que vai nos ajudar profundamente nessa nossa missão. Uma cantora maravilhosa. Ô, Sala, eu sei que, obrigada. Eu sei que vai ser uma missão difícil, né? Estar lá no Rosa dos Ventos, aquele lugar super desagradável. Ah, né? Vai ser, olha, vai ser um parto estar lá. Olha, eu vou até colocar na tela aí, a Sala fez uma publicação agora há pouco, né? Chamando a atenção, claro, né? Tem que ser emoldurado pelo dedo de Deus, né? Sala, pra já começar dando sorte. Claro, marca, né? De Terê, né? Marca de Terê, legal. Agora vamos falar um pouquinho do teu trabalho. A gente está aqui com 2 CDs, né, da Sala, muito bacana. Eu queria que você falasse um pouco das tuas influências. Vi que tem muitos clássicos aqui, né? Você traz muitos clássicos. Sim, muitos clássicos da MPB, da Bossa Nova. Eu tenho 11 anos de carreira já, né? E nesse segundo disco, uma grande participação do Wilson, que fez a maioria dos arranjos legal. Desse CD.
E eu conheci um dos pais da Bossa Nova, né? Nesse primeiro CD aqui, pós-primeiro CD, que é o Roberto Menescal. Nossa. Então, para mim, é um prazer fazer parte desse projeto, ainda mais, como ele disse, um grande amigo meu. O Wilson é já de anos, né, meu amigo, que eu conheci por causa desse de Cartola de Tamanco, e a gente nunca mais se separou. Está sempre junto, tocando, todo final de semana estamos juntos. E minhas influências são essas, né? As músicas americanas, mas mais voltado para MPB, bossa nova, samba também. Legal, né, gente? Porque a gente gosta, né, Wilson? Samba, né? Samba. Eu queria falar sobre isso mesmo, né? Aproveitando a presença do Wilson da sala para falar um pouco sobre essa retomada da credibilidade do samba, né? O samba agora está sendo comercializado com mais força. A gente tem muito evento em que o samba está presente. Eu estou falando de samba, gente, não é de pagode, não, né? Pagode sempre teve por aí. Mas o samba, de verdade, né? Desses grandes mestres que a gente está falando aqui, e aí, né? Evidentemente, quando a gente fala de samba, não dá para excluir a bossa nova, né? Está tudo misturado, tudo dentro do mesmo contexto. Mas, comercialmente, voltou a ter essa relevância. Principalmente na Lapa, né? No Rio de Janeiro, que virou um grande centro onde se divide ali, né? A cultura do samba está sempre ali, presente, forte, toda noite. Efervescência mesmo, né? A gente tem o nosso amigo, vou até citar aqui o nosso amigo Lucas de Moraes, né? Nosso artista local aqui, que está sempre fazendo apresentação lá na Lapa. E eu fui a uma dessas apresentações e me surpreendeu ver que, né, há algum tempo atrás o cenário tinha dado uma caída, né? Isso, a gente viu que o sertanejo ganhou protagonismo, né? A gente viu alguns estilos musicais meio que abraçando todos os espaços de apresentação, mas a Lapa ressurgiu com uma força tremenda, novos empreendimentos, né, eventos todos os dias. O dia que você for lá, tem evento musical, tem algum artista. Isso é bom para o artista, mas é bom para mim, para quem gosta da boa música, né? Não tem jeito. Sim. O samba é um grande ícone da nossa cultura, né? É uma grande síntese da nossa cultura, né? Tem um livro que eu acho muito interessante, do Hermano Viana, né? O irmão do Herbert Viana, do Paralamas. E foi um livro, se não me engano, tese dele de doutorado, alguma coisa assim, que eu tive a oportunidade de ler, chama O Mistério do Samba, que ele conta lá no prefácio do livro como é que ele quis fazer. A tese dele sobre o rock brasileiro daquele momento, né? Evidentemente, a relação dele com o Herbert e tudo mais. E começou a fazer pesquisas a respeito daquilo. E aí, mas naquelas pesquisas, vieram acontecendo umas coisas de samba. Ele começou a olhar o negócio de um donga, de não sei o quê, de senhor que tinha lá para. E ele se encantou tanto com aquele negócio que ele virou assim, um fã incondicional. Ou seja, a pesquisa dele foi para outro lado. Foi para outro lado e ele fez uma pesquisa. E o livro é maravilhoso, onde ele mostra, né, como é que o samba veio ao longo do tempo se tornando um amálgama da nossa sociedade, né, um projeto de síntese, uma síntese sonora da nossa sociedade. Né. O samba, né, alguns autores, né, consideram como samba quase tudo que era feito no Brasil em termos de música no passado, a música original do Brasil. Né. A gente tem samba de Goiás, samba de Maranhão. Esse samba que a gente chama de samba hoje em dia é o samba que foi consagrado como o samba radiofônico dos anos 30. Né? É o samba de Noel Rosa, é o samba de Ari Barroso, que a gente chama aí, eu não sei se erroneamente ou não, de samba de raiz, mas na realidade ele já não é tão raiz assim. Ele já é um samba, já passado uns processos de transformação, já viu umas. Ele mais tem esse contexto urbano, né, muito de formação das cidades capitais, né, nesse momento em que surge esse estilo. As capitais estão se formando efetivamente, né, já eram grandes capitais, mas começavam a se formar nessa questão urbana que a gente tem hoje. Então tem esse contexto todo, né? Tem as histórias, né, das cidades. E a gente chega na Bossa Nova como um fruto, né, já amadurecido desse processo, é como uma nova síntese, né, na nossa cultura sempre buscando síntese, né, trazendo coisas de fora. Contexto necessário, né? E metabolizando essas misturas e formando novas coisas. E a Bossa Nova é muito interessante, né? Eu estava conversando com ela, a música Chega de Saudade, por exemplo, né, que é a música Marco Zero da Bossa Nova, que aparece no primeiro disco dele, Zé de Cardoso, né, em 58, um disco que considerado o hino da Bossa Nova. Isso, né? O Tom Jobim fez um disco independente, né, e chama Canção do Amor Demais, que quase ninguém conhece, virou um disco cult, que ele tinha uma parceria com os Vinícius, com umas músicas diferentes, que ele vinha fazendo uns sambas diferentes, que ninguém queria gravar. Todo mundo achava que negócio meio esquisito. Ele resolveu
registrar aquilo ali. Chamou Elisete Cardoso e fez um disco que eu acho um dos melhores discos que eu já ouvi na minha vida. Chama-se Canção do Amor Demais, da Elisete Cardoso. Procurem, que é uma maravilha. Que abre com Chega de Saudade, com o João Gilberto tocando violão. A primeira vez que o João Gilberto toca aquele violãozinho dele, com aquela batida de bossa nova ali, está inaugurado. E é uma música que retrata o Brasil daquele momento, né? Ela é interessante que ela é uma música que tem dois momentos distintos, né? Ela, a primeira parte toda, ela é um samba tradicional que fala da nostalgia, né? Daquela melancolia que não sai de mim, aquela coisa. De repente, a segunda parte, ela torna-se eufórica, esperançosa, né? Que é um reflexo, acho, daquele Brasil de 58, daquela época, vivia, né? E uma coisa importante que você falou, né, Wilson? A gente fala sempre da importância da cultura no nosso contexto social, político, né, e até às vezes econômico mesmo. A Bossa Nova foi um boom mundial, mas que foi necessário naquele momento, né? A cultura veio para cumprir ali, para preencher uma lacuna que existia muito grande no país. Né? Você vê nos anos 60, no cinema americano, né, é muito comum você ver, geralmente em cenas atreladas, é um momento romântico e mais uma coisa sofisticada, tem uma bossa nova ao fundo. Lá, né? Uma bossa nova, às vezes, original. Né? Henry Mancini, vários compositores fizeram bossa novas, né, para filmes. Né? Você vê lá, eu estava conversando com ela, do Convidado Bem Trapalhão, né? Sim, que é uma comédia ótima lá com o Peter Sellers, né, que tem um momento de música do filme, assim, né, de destaque. É uma hora quando, né, o filme é passado em Hollywood, na casa de um produtor, e ele chama uma cantora e atriz, uma atriz francesa que ele queria lançar lá, não sei o que, ele vai mostrar para os outros produtores, né? Aí pega ela, pega um violãozinho assim, e todo o foco em cima dela, e ela canta sozinha no violão uma bossa nova. Quer dizer, em 1967, aquilo era o ícone de alguma coisa de qualidade, né, de sofisticação, né? Por que a gente não traz isso para cá de novo, né? É um estilo que leva o Brasil para o mundo, né? Com certeza. Isso é um marco. Com certeza. Aliás, o Brasil é conhecido até hoje, né, com a questão da Bossa Nova. Sim. Né? Agora, como é que vocês veem, né, esse momento cultural que o país vive, né? Porque a gente vê essa riqueza toda, inclusive em importância de interferência dentro da sociedade, de um estilo musical, um estilo musical que ditou comportamentos, que fez as pessoas refletirem, né, porque tinha isso, né, muito mais do que simplesmente aqueles momentos de melancolia, de romantismo, tinha essa questão da reflexão, né, vamos refletir em que momento a gente está. Como é que vocês veem hoje? Eu sei que a cultura está meio conturbada, está meio atacada. Olha, eu sempre tive uma posição muito equidistante entre os estilos diferentes, gosto de participar de todos eles, apesar de eu estar falando tanto de bossa nova assim. Eu não sou uma pessoa que só trabalha com bossa nova ou alguma coisa. Eu trabalho com coisas completamente diferentes. Por exemplo, eu tenho participações, por exemplo, com 1 Quilo, né, que é um sucesso midiático hoje em dia na área de rap, né, de hip hop e tudo mais. E eu tenho produções minhas com eles, né? Eu trabalho em todas as... E acho que, na realidade, a grande novidade para nós é a internet. O novo modelo, acho que a gente está naquele momento assim, de interregno, onde está tudo meio confuso. As pessoas estão consumindo música de forma diferente. É, né? Mas existe, eu acho que, uma possibilidade muito interessante daqui para frente, que eu acho que aos tempos as coisas vão chegando no seu lugar, vai amadurecendo vai se arrumando. Acho que não tem como comparar, né, com algo anterior, porque a internet realmente é marcante e torna a cena muito mais democrática. Então, essas plataformas de streaming, por exemplo, Sala, você utiliza? Sim, Spotify, muito. Spotify, Deezer, principalmente. Quem quiser, procura lá. Sala Alfará, lá no Spotify, estou lá. Que é uma nova forma de consumir música, né? Hoje as pessoas consomem pelo... Na verdade, eu gravo com o Menescal já desde os 19 anos, bossas, né? Uhum. Então, tem mais de 80 bossas assim gravadas e estão todas no Spotify. Que legal. Em vários CDs distintos, né? Que... vendia-se muito lá para fora, agora mais ou menos, mas o mercado maior era lá fora, Japão, Europa e tal. Então tem vários. Michael Jackson em bossa, entendeu? The Police em bossa, várias versões de músicas conhecidas. Na pegada da bossa, ele no Bossa 58, né, que era o estúdio dele, ele passava para o Bossa Nova e jogava no Spotify, em CDs. Diferentes, e lá fora se consome muito, né? Consome. E teve que eu gravei no ano passado, 2018, que é também nesse estilo, músicas conhecidas em ritmo de bossa nova. Gravei com o Raimundo Bittencourt,
Quem quiser dar uma olhada lá. É uma da... Procure nas redes sociais, uma também do... nos streamings. Né? Uma dela que mais bomba na internet nesse sentido é a gravação que ela fez do Lucy in the Sky with Diamonds, né? dos Beatles, em ritmo de bossa nova, que é uma das gravações que ela fez muita coisa. Olha, de Justin Bieber, de coisa de outros e autores. Essa voz poderosa, né? Essa voz poderosa. Não, a voz é espetacular. Eu fico é imaginando, vou canta. Até procurar, fiquei curioso agora. Canta muito. Essa brincadeira, voz maravilhosa da sala, eu imagino Obrigado. Como é que não fica, né? Wilson, vamos passar o serviço, né? Quando que acontece o tributo? Está todo mundo convidado? Todo mundo convidado, evidentemente. Será nesse próximo sábado, agora dia 26, né? Às 20 horas, né? Teremos lá uma série de coisas. Quer dizer, quem quiser participar, tem N eventos, inclusive jantar depois. Legal, tudo, né? Legal. Quem quiser ir só ao evento, né? O ingresso custa R$100. Né? E é um lugar muito bonito, que é um piano bar, onde a gente vai fazer uma coisa aconchegante, assim, uma coisa pertinho, né? Uma coisa participativa. Né? E que podem participar, você pode se hospedar, ou pode ir lá só para assistir o show, se quiser, ou pode assistir o show e tomar um drink. É o que eu falei, é uma excelente oportunidade de conhecer o espaço. Né? Você que fica reclamando que Teresópolis não tem nada, que nunca acontece nada, né? Que tem sempre o pessoal que gosta de reclamar. É um grande evento, com certeza. São grandes eventos. É para você conhecer o espaço mesmo, é muito legal. E ter a oportunidade, né, de ter essa grande artista lá se apresentando, vai ser realmente um momento especial. E tenho certeza que para você também, né, Sam? Claro, muito, sempre. Poder levar a MPB, a bossa, é sempre muito bom. É uma honra, um prazer. É isso aí. E foi um prazer também receber vocês. Muito obrigado pela participação, Saulo. Obrigado. Obrigada a você. De receber aqui. Vamos ver se a gente marca uma outra vinda para você dar uma canjinha pra gente. Tá bom? Né? A gente tem que pedir. Eu peço mesmo. Com certeza. Wilson, um muito prazer. Obrigado pela participação. Muito obrigado a você. Você está sempre de portas abertas, você sabe disso, né? Muito obrigado. Valeu. E boa sorte nessa tua empreitada aí. Vamos mostrar muito Rosa dos Ventos pro mundo aí. Boa. Essa é a ideia. Essa é a ideia, exatamente. Obrigado. Bom, a gente vai para o intervalo comercial e quando voltarmos, meu estúdio vai ficar aqui, ó, florido, repleto de gente bonita. O pessoal do CIEE está aqui, a gente vai bater um papo com eles, vamos saber um pouco dessa galera que está entrando no mercado, né? Está aí, está todo mundo com a mente, ó, fervilhando. A gente vai para o intervalo comercial rapidinho, daqui a pouco a gente está de volta.